ténis é o Pedro Graça. Para quem o conhece nesta modalidade e vê associado um logotipo com um W, que o Pedro é o representante da Wilson em Portugal, esquece, ou não sabe, pelo menos, e é isto que também vamos saber hoje, é que o Pedro faz parte de uma das jornadas mais importantes do ténis nacional, precisamente com a Lino Peralta. Exatamente. Não é, Pedro? Tu começaste aí. Foi, isto vem um bocadinho também da influência do meu pai, que jogou ténis em Moçambique durante muitos anos, tinha lá uma raquete de madeira bem pesadinha, para um grip 5 ou 6, a gente, em miúdos, pegava nela, mas tinha que apoiar no joelho, porque aquilo nem por cima vinha com uma moldura para ela não empenar, portanto era uma tonelada. E o meu pai, um dia, realmente tanto a mim como ao meu irmão Vasco, e as minhas irmãs, a João e a Paula, levou-nos ao Seto, aqueles dois campos de ténis de terra batida em Santa Mar do Eiras, junto ao antigo restaurante Perla, levou-nos lá para experimentar ténis. E eu, na altura, não me apercebi, mas acabei por entender que aquilo tinha sido, de facto, não só uma oportunidade enorme para nós, para jogar ténis, como para uma fornada grande de jogadores, porque tanto a Leonor como o Raul Peralta, não sei se com o apoio da Câmara ou o que era, o que é certo é que eles proporcionaram essa oportunidade aos jovens para jogar ténis gratuito. Todos nós, e por isso o meu pai levou-nos lá, pudemos começar a jogar ténis de forma gratuita durante meses, ali naquele clube. Isso é que é a verdadeira democratização do ténis. Foi, e acho que foi porque aquilo era muito elitista, e de facto o facto de ser gratuito abriu as portas a imensos miúdos. E naquela zona, pelo menos onde eu morava, as condições para a aquisição da habitação tinha que ser, nas vivendas, mínimo 4 filhos, para os prédios, mínimo 3 filhos. Portanto, a partir daí, era de 4 para cima, que eram famílias com 11 miúdos. Havia muita gente. E juntou-se muita gente naquela zona, no clube. E, não vou-me esquecer de alguns nomes, de certeza, mas nomeadamente entre o meu irmão, o Vasco Graça, como o Gonçalo Portas, o Vasco Portas, o João Valadas, a Patrícia Valadas, toda essa gente, o Miguel Lopes, toda essa gente começou a jogar ténis, não me lembro esquecer outros, o João Freitas, o Zé Freitas, o Stefano Valenti, tudo malta que começou a jogar ténis ali, quase como que se fosse para a praia. Era engraçadíssimo. Íamos a pé, manhã, o dia todo. Dia todo. Com a raquete, para o clube, jogávamos ténis de manhã à noite. Era espetacular. Foi aí que tu ficaste com o bichinho de modalidade? Muito mesmo, muito mesmo. Acho que foi... há várias coisas na minha vida que eu gosto muito. Não, muito, muito, não muitas, mas algumas eu gosto. Uma delas é o mar, que sou apaixonado, a pesca e o ténis. E são todas elas têm, no fundo, numa parte da minha vida, uma ocupação quase de, não digo 24, porque eu tenho que dormir, mas de 8 em 8 horas eu tenho que estar a jogar ténis, ou tenho que estar na pesca, ou tenho que estar junto ao mar. São coisas que realmente... Nessa altura, quando vocês estão lá, e eu lembro já ter feito com o teu irmão Vasco, e de perceber o percurso dele, e também de saber o teu, começaste lá também, há uma determinada altura em que continuas a jogar, ou deixaste... Continuaste a ter aulas? Continuaste a jogar torneios? Como é que... Não, seria um percurso completamente diferente do meu irmão. Eu era mais velho, nunca fui tão dotado como ele. O meu irmão era um jogador diferente. Eu gostava de jogar ténis, fazia os meus torneios de pares e os meus convívios com amigos. Gostava de competição, mas nunca pensei em fazer competição, fazer do ténis um desporto para eu competir e ter algum tipo de objetivo maior. A maneira que, por um lado, o ténis foi oferecido a nós, durante, no início, foi gratuito. Por outro lado, a estrutura em si do Seto era uma estrutura limitada. E nós, quando chegávamos, eu quando cheguei aos 18 anos, mais cedo do que o meu irmão, também fui um bocadinho confrontado com o futuro daquele clube. O que é que ias fazer? Era, porque eu estava em classes de miúdos até aos 18 anos e de repente tinha que passar para os adultos. E de certa forma, aquilo foi, não digo que desmotivou, mas aquilo... Além de não ter essa ambição de ser um grande jogador, também não se criou ali o ambiente ou o contexto ideal para poder seguir a pensar nisso. Portanto, aproveitei o ténis sempre para me divertir, depois passei uns tempos sem jogar, mas continuo a achar. Quanto tempo é que tiveste? Isso agora é uma história, é outra história. Então, eu tive praticamente 15 anos sem jogar ténis. Sem pegar uma raquete? Praticamente sem pegar uma raquete. Só por motivos profissionais? Sim, mas foram também por motivos profissionais que até me acabei por afastar um bocadinho, sabes bem? Porque nós, quando chegamos a um fim de semana, também queremos descansar um bocadinho a cabeça do ténis, e eu ir a um clube de ténis jogar durante uma determinada altura, em uma fase, era um bocado uma sobrecarga adicional. Nós tínhamos que encontrar com imensa gente ao fim de semana também, sobre patrocínios, sobre problemas de garantias, sobre
situações de ténis. As mais diversas que há. E pronto, aí os meus filhos viraram-se então lá para o mar, para os surfs, para os bodyboards. E tu acompanhavas? O meu equipamento fotográfico e eu passei mais para a praia. Foi um bocado. Era o teu escape? Sem dúvida nenhuma que era o meu escape. Tive uma altura em que tanto o meu filho mais novo como a minha filha do meio competiam, ela no surf e ele no bodyboard, em que eu os procurava acompanhar, era difícil os dois ao mesmo tempo, às vezes estavam na praia e eu ia correr de um lado para o outro, mas de facto eram meus escapes. Chegava ao fim de semana, ou era treinos, ou era competição, ou estar junto ao mar e nas ondas e vê-los a surfar era realmente uma terapia do outro mundo. Há aqui uma coisa que as pessoas não sabem e também vão ficar a saber, é que tu já és conhecida, és a marca da Wilson há 20 anos, mas tiveste 13 anos na era. Foi. O meu percurso nesta área começou há 33 anos atrás com a ED, de facto. É uma marca que eu trabalhei inicialmente num distribuidor em Portugal, cerca de 2 anos e meio, e depois liguei-me àquela que é a filial da marca em Barcelona. Ao todo tive 13 anos ligado à marca e um dia a vida levou-me a procurar outros horizontes e sem ter nada, saí. E a vida deu-me essa lição, quer dizer, se não tens nada e precisas de mudar, muda, que as oportunidades vão aparecer. Não demoraram 15 dias até aparecer uma oportunidade na Wilson, porque de facto era o Dr. Amorim, acho que tinha lá em São João da Madeira, uhum. Tinha tanto a Wilson como a Prince, sim. Tinha duas marcas como distribuidor. Começaste com as duas então? Não. Só não comecei com o distribuidor, coincidiu a minha saída da ED para o início da atividade da Wilson em Portugal, diretamente através da filial de Barcelona. Okay. Portanto, acabaram os distribuidores e começaram, portanto, com a questão da direção, para a área comercial, sim. Já diretamente ligada à filial em Barcelona. E eu, em 15 dias após ter saído da Wilson, tive esta oportunidade, fiz entrevista e fiquei com o lugar e ainda já lá. Como é que foi no início? Estás numa marca concorrente? As pessoas conheciam-te da ED. Claro, e hoje rio-me com isso. Tenho alguns clientes que são super fiéis a essa marca, graças ao trabalho que fizemos com ela, e eu não os consigo desviar para a Wilson. Não os consigo, eles são realmente muito... Tivemos experiências de viagens e tudo, que marcaram as pessoas, e elas ficaram muito, muito marcadas e muito ligadas a essa marca. Hoje em dia, já me identifico com a marca totalmente, mas há sempre uma fase de mudança, mas que serve para aprender. E são as duas grandes marcas, eu acho que hoje em dia são de facto as duas maiores marcas do mercado. Babalato é uma marca também que é muito grande, que talvez os três principais atores do ténis resumem-se a essas três, depois há mais duas ou três que trabalham bem, mas esses são de facto os grandes nomes do ténis e do panorama atual. E se nós formos, por exemplo, para a indústria automóvel e pensar nestas marcas, eu compararia uma ED à Mercedes e uma Wilson a uma Ferrari. E o que eu percebi depois foi nos pequenos detalhes e na filosofia americana. O que está por trás de uma marca americana tem sempre uns detalhes que nos levam e que nos puxam mais para a equipa, para o time, não sei. Há ali uma atração pelo team spirit de uma marca americana, que eles são muito bons. E a identidade da marca leva-nos para esse campo, leva-nos para vestir a marca de uma forma, em termos de equipa, muito rapidamente. E hoje pronto, estou feito completamente com a marca. É uma marca que adoro e que preenche todo o meu dia a dia. E és a cara da Wilson, ou seja, agora vai ser perigoso, porque as pessoas vão ver este episódio e vão dizer, aquele é que é o senhor da Wilson, então. Não, eu acho que por aí não é perigo nenhum. Acho que não é perigo. Pelo contrário, acho que é uma forma sim. De. É assim, as abordagens são muitas. São muitas. Mas é muito gratificante. É muito gratificante. Aliás, eu tenho 61 anos, mas o que é muito interessante é eu levantar-me de manhã, na maioria dos casos, levantar-me com uma vontade enorme de trabalhar, porque esta atividade faz-nos comunicar com pais, miúdos, crianças, atletas adultos, clientes, temos as relações institucionais também pelo meio, é muito diversificada e o facto de ter um nome por trás, como a Wilson, é extremamente gratificante. Portanto, é uma alegria trabalhar todos os dias. Claro que tenho sempre um ou outro dia que apetece menos, claro. Mas é um trabalho que eu faço com muito gosto. Eu penso que não há outra maneira de o fazer, porque isto, apesar de estamos a falar de raquetes, de cordas, estamos a falar de pessoas. Uhum. Pessoas precisam
de uma raquete como quem precisa de outra ferramenta qualquer para trabalhar. Eu ia te dizer isso, outro dia já falamos sobre isso e eu acho que é importante também reiterarmos. Há uma pessoa que tu conheces muito bem, que é o Luciano Vieira, e a maneira como ele tem gente de todo o país e também do estrangeiro que vai à loja. Eu às vezes vou lá conversar com ele, só conversar, sim, e eu vejo situações incríveis. O tempo que ele perde, ele ganha, não é que perde, ele ganha, a explicar o porquê, o conceito de uma raquete. É incrível. A perguntar mais ou menos como é que a pessoa, qual é o objetivo. Ele é um bom exemplo. Isto, não é? Ele é um bom exemplo de como se deve trabalhar isto. Em termos de relações. É um marketing relacional, não é? É, em termos de relações. Porque nós estamos a falar de coisas que são muito sensíveis a cada indivíduo. Quando nós vamos descrever uma raquete de ténis, não é por acaso que a palavra feel, em inglês, ou sentir, é aquela que é mais referida, porque trata-se tudo de como é que nós sentimos a raquete. E é uma extensão do braço. É uma extensão do braço e nós temos que procurar, em palavras, conseguir transmitir à pessoa as sensações de uma raquete. Só dessa maneira que nós conseguimos fazer com que a pessoa perceba um bocadinho do que é que nós estamos a falar. Porque se não falarmos de sensações, não estamos a conseguir passar a mensagem sobre aquele produto. Se o Vieira, para além de ter essa capacidade, tem outra capacidade muito grande, que é transmitir confiança às pessoas, com a sua relação, a sua tradição. Ele é um indivíduo que não é preciso apresentá-lo. Todas as pessoas que em Portugal certamente já procuraram o Sr. Vieira para alguma coisa, para uma opinião, para um serviço, para uma raquete, para uns sapatilhas, seja o que for. E eu tenho uma amizade enorme por ele, uma admiração gigante. É engraçado que deve ser eu também, a idade aumentar e começamos a derreter cada vez mais um com o outro quando nos encontramos. Somos de facto muito amigos e eu tenho um respeito enorme por ele. E ele tem essa faceta. E essa faceta é aquela que eu também me queria referir anteriormente, quando dizia que trabalhava com gosto. Porque é procurar passar essa mensagem, seja a um miúdo, seja um pai, seja um treinador, seja um cliente. Um cliente, neste caso, um revendedor. Sim. Um revendedor, não digo consumidor final. Das coisas que mais luta dão neste trabalho é crescer, fazer crescer o negócio de um cliente em conjunto, porque eu preciso dele, ele precisa de mim, ou neste caso, ele precisa da marca e nós, como marca, precisamos dos clientes. Nós temos alguns requisitos que pedimos aos clientes para que nos representem bem, porque só dessa maneira é que acreditamos que o negócio dele vai funcionar bem também, é que eles consigam trabalhar a marca de uma forma completa. Porque senão vai ser difícil passar ao consumidor aquilo que é a força da marca e aquilo que é a identidade da marca. Estes são desafios que dão muita luta, digamos, e que... Oh Pedro, isto deve ser um desafio também. Por exemplo, eu tenho notado isso nas viagens que faço norte a sul do país e também nas ilhas. Antigamente nós tínhamos alguns sítios onde era possível, sabias, identificavas, eu vou ali encordar uma raquete. Hoje em dia está-se a perder, ou seja, há determinados locais que não têm ninguém para encordoar, ou se tem alguém em casa e arcaicamente, e antigamente era quase um ponto de encontro, as pessoas iam encordar a raquete, tinham alguém que tinha uma máquina e que estava, sim, com eles, é quase um psicólogo, porque estava ali a ouvi-lo, não é? Mas isso é, isso não, eu acho, primeiro, disseste muito bem, é quase um psicólogo, o encordador é a parte mais íntima da relação de um jogador com uma raquete, é através do encordador que ele vai tentar obter todas as sensações que procura naquela raquete, ou seja, através do tipo de corda que o próprio encordador pode recomendar, como das tensões, ele no fundo vai fazer com que a raquete fique completa. É um alfaiate, vai pôr à medida. Vai pôr a raquete à medida, e sem entrar em complicações, porque isso não é bom, tem muita complicação na cabeça, mas perceber os princípios fundamentais para aquilo que se pretende em termos de sensações e confiar no encordador. É meio caminho andar. Por isso é que alguns não mudam, ficam sempre com o encordador a vida toda. Sim, o encordador é este. Às vezes mudam e corre mal e dizem que não posso. Às vezes há aquele efeito placebo também de que mudei de encordador e já não está igual. Pois. A mesma corda, a mesma tensão. Está igual. Pá, poderá estar igual, poderá não estar encordado da mesma forma, mas é preciso ter muita sensibilidade para chegar a esse nível, não é? Tu tens de ter histórias engraçadas, particularmente das tensões. Eu lembro-me de um outro dia, uma jogadora. Posso dizer o nome, é uma norueguesa, Ulrike Aikari, que veio jogar no Ladies Open. E ela jogava com 40 quilos. Bolas. E acho que a máquina só dava para 39. Sim. E o Gonçalo Simões disse: sim, senhor, 40 quilos. Então disse: tá. E ela: está 40? Está 40. Tava, não estava. Pois. Mas era o máximo que a máquina dava.
E então ela foi jogar. E ela, aquilo era uma loucura, era impressionante. Ah, aquilo é um absurdo. Eu acho que ela com 39 ou com 40 não vai afetar o jogo dela. Antes, pelo contrário, eu acho que ela deveria pensar se calhar mudar um bocadinho isso, mas eu não sou nem treinador. Há algumas, com certeza que sabes algumas histórias de tensões absurdas, porque esta era o máximo, mas também... Ah, não, já vimos no Estoril Open, já acordámos com o Estoril Open com 12 e 13 quilos, com os jogadores de pares, pois. Principalmente, já acordámos, isso é um choque. Para quem não percebe muito o que é que pode fazer uma corda, quanto mais tensão, quanto menos tensão, o que é que faz? Sim, temos princípios fundamentais, quanto mais tensão, mais controle e menos saída da bola. Quanto menos tensão, há mais elasticidade, portanto, há mais saída e menos controle. Agora, nem sempre é assim, porque depois o gesto técnico compensa e equilibra esse tipo de diferenças que há uma de outra. Mas, hoje em dia, cada vez se joga com tensões mais baixas. Nós, no Estoril Open, que encordamos há muitos anos, as tensões no 22, 21, 23, depende se está sol, se está... Aquilo também aquece, sim, também dilata, não é? Sim, tem a ver com o peso da terra, a terra úmida, terra mais seca, tem a ver com o calor também, porque também isso influi também na bola. Tu consegues, com a experiência que tens, consegues estar a ver um jogo e dizer, aquele tipo está a jogar com... Não. Só mesmo ouvindo, pegando na raquete, sinceramente, é difícil. Para mim é difícil. Pois. Para mim é difícil, eu nem me arrisco a... Claro, a fazer... Arrisco a... Futurologia. Sim, se pegar na raquete, poderá claro, sentir. Consegues sentir aproximadamente assim, a tensão que terá. Mas, curiosamente, eu, que estou armado em campeão, jogo com a raquete pro, de um jogador. Herdei de um jogador e, portanto, gosto muito da raquete. E estava a jogar com 23 kg, convencido que era uma tensão baixinha. Mas depois tinha a raquete pro, padrão 18-20. E 23 kg, corda 1-30. E a minha bola não andava. Eu achava que era eu só. E pronto, claro, aí um amigo alerta e de facto não há dúvida nenhuma, andamos cegos durante anos sem ligar a uma determinada situação que é óbvia, quer dizer, tens que ou mudas de raquete, ou mudas de tensão, ou mudas de corda, procuras que a bola fique mais funda. Então, são pequenas coisas que às vezes basta um amigo chamar a atenção, são óbvias, mas que o encordador não deixa fugir. Pois. O encordador não deixa fugir porque todas as cada vez que ele lá vai, de certeza que antes de encordar vai dizer qualquer coisa sobre a raquete anterior. Vai dizer se sentiu isto, sentiu aquilo, e o encordador está ali para o ajudar e para encaminhar para onde ele quer. Até ele chegar vai dizer isto está ótimo. Depois não mexe. Claro, depois vem o inverno, se calhar vai ter que ouvir as queixas novamente, porque as condições atmosféricas mudaram. Mas é engraçado. Isto do encordamento não se deve complicar, mas tem que se conhecer estes princípios fundamentais. Mas tem uma importância fundamental. É ótimo. Uma raquete não é uma raquete sem corda, não é? E a corda é que vai completar a raquete, portanto, se não colocarmos isso certo, é como fazer uma corrida de MotoGP ou Fórmula 1 com os pneus errados. Não vai resultar. Não vai resultar. Pedro, tu andas pelo país inteiro, conheces os clubes, conheces os treinadores, os jogadores, como é que vês o ténis português neste momento? Vejo o ténis português, em termos gerais, nas camadas jovens, a surgirem alguns miúdos bons, tenho acompanhado agora nesses escalões mais novos, até de sub-11 e de sub-12, alguns miúdos e miúdas também com bastante talento. Sinceramente, acho que a forma como está estruturado o calendário competitivo é uma benesse para todos os jogadores. O facto da Federação ter essa iniciativa de ter muitos torneios ITF e Challengers num calendário anual permite aos jogadores que tenham uma experiência de competição a um nível que dificilmente o teriam pelos custos que têm em Portugal, portanto acho que isso é uma ajuda. A parte jovem ainda depende muito dos clubes e dos treinadores, vai tendo alguns apoios. De uma forma geral acho que se está a fazer um trabalho a nível de clubes bom. Acho que há miúdos, e noto isso nos mais pequenininhos, com muito talento, mas somos um país que tem as suas limitações, né? De qualquer forma, temos vindo a conseguir produzir alguns jogadores e agora há aí uma fornadazinha também aí na calha. Temos aí o Henrique Rocha também que já não é um miudinho, já é um rapaz que joga muito bem. O Salvador Monteiro já na calha abaixo. Temos o João Diniz, que nem sequer é o Wilson, sim, também, que vem muito bem. Mas depois cá em baixo começa a aparecer o João Graça Moura, o Sardinha. Agora o Artur Moraes, que é brasileiro, mas que joga muito bem também. Temos aí nomes. E desde que continuam a aparecer estes nomes, e desde que eu seja contactado
internacionalmente por jogadores portugueses é um bom sinal. Pois. Ainda agora fui esta semana. Não vou revelar o nome, porque não vou revelar aqui, mas lá está, de vez em quando, ultimamente, a Wilson, que está sempre atenta ao mercado, não é? Temos uma equipa a nível global e um critério muito bem definido para a captação de jovens talentos, e seja eu que os detecte aqui em Portugal, seja alguém lá fora que os detecte lá no torneio, a informação vem ter comigo. Vem ter comigo e nós trabalhamos, sim. Agora até temos um tour manager júnior que é brasileiro, portanto falamos o mesmo idioma, e é uma abertura enorme para estar com os miúdos. Essa é sem dúvida a nossa grande prioridade a nível local. A minha missão enquanto representante comercial da marca, e não só, como disse há pouco, a parte institucional também trabalho, a parte de contratos também trabalho, com os jogadores, mas a nossa função enquanto scouting dos jogadores é apanhar os miudinhos sub-12, sub-14, sub-16, o mais depressa possível, para irmos, com os mesmos critérios em todos os países do mundo, ir construindo uma fornada de jovens talentos que depois vão acabar por dar alguns, vão acabar por dar frutos. Pedro, e que sonhos é que tu tens ainda para cumprir no ténis? Para já, jogar mais ténis. Porque nem muito tempo afastado e acho que o ténis é uma terapia espetacular. Aqui em Portugal, o meu sonho é continuar a não desiludir e continuar a sentir que contribuo também eu para o ténis, não só para a área comercial. Porque eu não consigo trabalhar com as duas áreas diferentes, separadas. Isto, acho que é muito importante nós termos o cuidado na área comercial, mas ela tem que estar suportada sobre o que é o efeito do nosso trabalho no ténis. E nas relações comerciais, nas relações institucionais, e nos jogadores, e naquilo tudo isso. Portanto, acho que nesta altura, na fase da minha vida, a minha grande ambição continua a ser a de fazer um bom trabalho e que consiga, de facto, retribuir com o meu trabalho com algo positivo para o ténis. E é isso que tens feito. Uma última pergunta? Sim. Vivias sem ténis? Não, é difícil. É um grande vazio. Às vezes penso nisso, que um dia vai chegar. Em termos da minha atividade profissional, e eu nunca te cheguei a dizer isso, eu estudei artes gráficas e design, ou design gráfico e sim, arquitetura sim. De interiores. Não acabei o curso por uma disciplina, porque me apaixonei por uma sueca e fugi para a Suécia, que é a minha mulher hoje em dia. Bem. Não acabei esse curso, mas pronto, acabei por vender raquetes toda a minha vida. Portanto, é a minha vida. Em miúdo, joguei ténis, tenho a minha base de amigos toda ligada ao ténis. E te perguntar se tens muitos amigos, fizeste amigos para a vida no ténis? Tenho, completamente. Está muito ligado, a minha vida está muito ligada ao ténis e continuará a estar sempre. E a nível profissional, vou sentir um vazio, já estou a sentir muito grande no dia em que acharem que devem encostar à boxe, porque agora tens de descansar, não dá. Ainda falta muito. Pronto, mas não dá para descansar, acho que... Mas gosto muito do que faço. Aí pode ter mais tempo para jogar mais umas quadradas e... Sim, mas tem que conciliar hoje em dia isso, cada vez mais. Sim. É muito importante, para o equilíbrio, é tudo. Mas gosto muito do que faço, é só isso que posso dizer e a minha ambição é continuar a gostar daquilo que faço da forma como faço hoje em dia. Parabéns pelo teu contributo. Obrigado, Pedro, obrigado.